Donald Trump ameaçou colocar Hillary Clinton na prisão se chegar ao poder. E ela opinou que o magnata é deficiente para o cargo por seus brutais insultos a mulheres e imigrantes. No segundo debate na televisão, os candidatos à presidência dos Estados Unidos levaram seus ataques ao extremo. Um encontro aconteceu ontem na Universidade de Washington em St. Louis. O clima era tenso desde o começo quando os dois se recusaram a apertar as mãos. o vídeo no qual Trump faz comentários que denigrem as mulheres e a perda de apoio republicano à sua campanha marcaram o tom do debate além das mulheres, Hillary acusou o um magnata de atacar imigrantes negros e prisioneiros de guerra, entre outros. Trump afirmou que não está orgulhoso dos comentários que fez no vídeo gravado em 2005 e revelado na sexta-feira. Uh, Ele insistiu que era uma conversa típica entre homens em um vestiário de ginásio e pediu desculpas à sua família e ao povo americano. O magnata garantiu que nunca abusou sexualmente de ninguém. E pediu para Hillary se concentrar em coisas mais importantes, como o Estado Islâmico. Consciente do momento frágil pelo qual passa sua campanha, Trump foi à ofensiva. O republicano disse que, se chegar ao poder, investigará Hillary e a colocará na prisão. Trump acusou a democrata de usar um servidor privado para gerenciar seus meios profissionais quando era secretária de Estado. O debate acabou com uma tentativa de conciliação. Quando um eleitor pediu aos candidatos que citassem uma virtude do outro. Hillary disse que respeitava os filhos de Trump por serem capazes e leais, e o magnata admitiu que sua rival é uma lutadora que nunca se rende. Os elogios não conseguiram apagar uma hora e meia de farpas, mas levaram os candidatos ao aperto de mãos que eles tinham evitado no começo do debate.